saiu nesse momento. Excelente notícia do Glorioso. Veja essa agora. Fala, torcedor do Botafogo. Se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que se passa no Fogão. O Botafogo é o campeão simbólico do primeiro turno do Campeonato Brasileiro, fato alcançado após vencer o Coritiba, na tarde deste domingo, no Nilton Santos, por 4-1. Líder com 43 pontos, o Alvinegro tem larga vantagem aos adversários do G4. E não será alcançado mesmo faltando duas rodadas para o término da primeira parte da competição. A equipe comandada por Bruno Lage venceu, neste domingo, com 2 gols de Gustavo Sauer e outros 2 de Tiquinho Soares. O clube faz a melhor campanha dos pontos corridos da história, com 43 pontos conquistados em 51 disputados até agora. O Grêmio, que começou a rodada em segundo e atualmente é o quarto colocado, entra em campo, às 18h30, para enfrentar o Goiás. Pode chegar, no máximo, a 41 pontos. Flamengo e Palmeiras, segundo e terceiro colocados, respectivamente, têm 31 pontos. Desde 2003, quando iniciou o formato de pontos corridos do Brasileirão, apenas 5 dos 20 clubes que conquistaram o primeiro turno não foram campeões ao término do campeonato. Em 2008, o Grêmio acabou perdendo o título para o São Paulo. Em 2009, o Internacional deixou escapar a taça para o Flamengo. Em 2012, foi a vez do Atlético Mineiro perder a diferença para o Fluminense. Em 2018, o São Paulo perdeu o título para o rival Palmeiras. E em 2020, mais uma vez o São Paulo foi alcançado pelo Flamengo. E aí, torcedor? Feliz pela conquista do primeiro turno do Brasileirão? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Botafogo.